Então, voltamos de novo aqui para o interruptor do Jimmy. Tá aí, tá? Você agora, ó. Olha lá. Olha lá. Agora você vem aqui, ó. Tá bom? Aqui foi a substituição. Esse foi o Jimmy que era antes, que estava ruim. Eu tirei esse e coloquei esse, tá? Então foi esse o meu serviço aqui nessa parte desse ventilador que estava com problema. Troquei, substituí essa peça, tirando de uma dessa daqui, tá? Que estava guardada dentro do carro. É justamente essas placas, justamente a gente não jogamos fora, porque às vezes uma placa dessa aqui, ó, tá custando uns R$ 48. Aí você tira de um ventilador e deixa guardado dentro do seu carro, tá? Quando um cliente precisar, você vem e tira, faz essa substituição. Pronto, o cliente ganha porque me contratou, né? Eu vou ganhar mão de obra e o cliente ganha porque isso aqui eu dou de graça para ele, né? Porque isso aqui é justamente que eu ando guardando justamente para uma necessidade que nem essa, que hoje é feriado, hoje é domingo, as lojas de material de construção estão fechadas e comprar